Alô, meus amigos do grupo de estudos Parabiapina, eu me chamo Jonathan Alberto. Hoje eu vou falar sobre o barulho na Santa Missa. Primeiramente, você pega aqui o catecismo, né? Você abra no número aqui sobre o banquete pascal, certo, meus amigos? Você vai pegar e vai abrir, né, o banquete pascal 382, certo? A missa é ao mesmo tempo provavelmente um memorial sacrificial no qual se perpetua o sacrifício da cruz, e o banquete sagrado da comunhão no corpo e no sangue do Senhor. Mas a celebração do sacrifício eucarístico está toda orientada para a união íntima dos fiéis em Cristo pela comunhão. Comungar é receber o próprio Cristo que se oferece por nós. Se for ver nos outros ciclos, né, que do catecismo ele fala o que é a missa, né, o que é o sacrifício do próprio Cristo, né? Cristo está sendo por nós. Então, meus amigos, que eu vejo muitas missas barulhentas, né? Eu sou como a missa tradicional, né, 2000 anos não tinham palmas. Sou extremamente contra palmas. Por quê? Padre Pio falava isso, que eram os algozes que aplaudiam Cristo na cruz, né? São Pio X ele fez uma encíclica, né, contra os instrumentos de percussão na Santa Missa. Hoje em dia tem bateria na missa, tem dancinha, tem palmas, tem né? Tem comentarista na missa, né? Como se fosse um jogo de futebol, precisa comentar, né? Os modernistas, eles são a favor, né? Eles falam assim, eu mando que a CNBB fala. A CNBB nunca pediu para bater palma, né? A Santa Sé nunca falou isso. No missal de Paulo VI não tem isso, bater palmas. A missa é o sacrifício de Jesus Cristo. Você bateria palmas no velório de sua mãe? Você bateria palmas no leito de hospital? Você bateria palmas no momento de reclusão, de luto? Não, mas a missa não é um luto. A missa é a recordação do sacrifício salvífico do nosso Senhor Jesus Cristo. Dentro de 2000 anos da Igreja Católica nunca se bateu palmas na missa. Não é agora que vamos bater, meus amigos. Eu não estou aqui pregando, né, ser contra as palmas, certo? Fazer assim, tipo assim, né, o grupo de estudos Parabiapina, né, falou assim, meus amigos, eu quero que vocês venham ter uma reflexão sobre as palmas. É justo bater palma na missa? Pense. São João 23 falou, Templo Dei, quando não aprada nem o Papa. São João 23. Tá entendendo? São vários argumentos, né, a tradição contra as palmas na missa. Só que o pessoal, né, dos seminários, os novos seminaristas, porque querem bater palmas na missa. Argumentos e tradição que é bom, não tem. Então, meus amigos, eu deixo esse vídeo aqui, espero qualquer um que seja a favor das palmas na missa, que comente aí embaixo e que nós poderemos ter um debate saudável. Salve Maria, paz e bem e salve Roma.